Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Puxa sua cadeira aí, vem trocar uma ideia comigo. Vamos falar de Atlético, vamos falar de Furacão convite que eu faço para vocês. E também tem outros convites, né? Obviamente, vou pedir para você é, se inscrever no canal, que a gente acabou de bater 14 mil e agora a meta é os 15 mil inscritos, né? São 15 mil inscritos. E também deixar like no vídeo que ajuda esse vídeo chegar. A ah, mais pessoas, quarta-feira, dia 26 de 1 de 2022, dia da segunda rodada do Campeonato Paranaense da temporada. O Atlético ganhou o primeiro jogo, jogou até razoavelmente bem contra a equipe do Paraná, que, que alguns acreditam que ainda é clássico, outros acham que não é mais clássico. Eu, eu vou fazer ali o, o a boa vizinhança, né? Eu acho que é clássico, sim. Atlético ganha de 1 a 0, mas poderia ter feito 1, 2, 3. Chances não faltaram para o placar ser maior. Não aproveitou as chances, mas agora a gente vai migrar para Maringá para enfrentar a equipe que ano passado fez um bom paranaense, tá? Empatou com a gente na arena 2 a 2, foi um bom, fez um bom jogo, conseguiu construir ali. É um jogo bem difícil. Teve um dos destaques do Campeonato Paranaense da temporada passada, que foi Rodrigo Bassani. Que hoje eu nem sei onde ele está, acho que foi, acertou com Juventude, vai jogar a Série A. Bom jogador, mas enfim, é, é um bom projeto, deve complicar nossa vida também, até porque é um jogo fora da Arena da Baixada. A gente sabe como o Atlético naturalmente sofre em jogos fora da Arena da Baixada no Campeonato Paranaense. Então, é aquilo que a gente sempre fala do contexto, né? Qual a diferença do contexto? Para o jogo do Paraná, para esse jogo. Já tem aí uma diferença que é muito considerável. Então vamos para o campinho? Vamos partir para o campinho logo, porque é, o, a partir do campinho a gente começa a trocar essa ideia de como eu escalaria o time para enfrentar o Maringá, qual a melhor escalação para enfrentar o Maringá. E a gente vai dividir aqui por setores. No gol, Anderson, concordo, essa aqui é a mesma escalação que começou contra o Paraná. Vamos ver se eu manteria ou se eu não manteria algumas peças. No gol, Anderson, concordo. Não teve muito trabalho, mas acho que das opções ali, com o Léo Link, até mesmo com o Michael, que é um goleiro mais jovem, vejo o Anderson como mais pronto, como mais capaz de passar segurança para essa defesa. Óbvio, vestindo a camisa do Atlético já teve falhas, mas também já teve momentos muito legais. Como a gente já vê que o Bento já está consolidado na equipe principal. É o momento do Anderson começar a fazer essa trajetória também. E um bom Campeonato Paranaense vai evitar mais o um empréstimo. Eu acho que já passou essa fase de ficar emprestando o Anderson. E agora focar no furacão. Sendo esse terceiro goleiro aí da temporada. Sendo uma peça que ajuda em qualquer necessidade. Então, para mim, Anderson no gol foi um dos destaques do Atlético no último Campeonato Paranaense. Sempre bom lembrar. Zaga, eu mudaria alguma coisa? Primeira pergunta, eu mudaria os três zagueiros, que eu sei que é uma discussão muito viva na torcida do Atlético? Não, cara, eu não mudaria os três zagueiros. Eu acho que, que faz muito sentido o Atlético jogar com três zagueiros, principalmente contra times que a gente sabe que vai jogar mais fechado. Por quê? Primeiro que a gente tem três zagueiros com uma capacidade de construção muito alta, tanto Fasson quanto o Luan Patrick, e o Matheus Filipe também, que me surpreendeu bastante. Dois lances no jogo contra o Paraná saíram é, em quebradas de linha do Matheus Filipe. Um foi a bola na trave do Reinaldo, que o Matheus Filipe quebra a linha, o Rômulo faz o pivô e dá para o Reinaldo. E outra foi aquela chance que o Rômulo tenta, tenta driblar o goleiro e não consegue. Depois da letra do Jader. Mas a bola chega no Jader depois de uma quebrada de linha do Matheus Filipe. Então você imagina. É, a gente vai jogar numa área aqui muito congestionada, provavelmente duas linhas de quatro, ou uma linha de quatro e outra linha de cinco mais à frente. Então não adianta sair botando atacante, porque você vai botar mais um jogador num espaço que já está congestionado, no espaço que já tem muita gente. Então, gosto dessa zaga que consegue construir bem, gosto dessa zaga que nos protege de transições. então... Sempre que o outro time buscar um contra-ataque, a gente vai ter pelo menos ali três jogadores para evitar isso. O Luan Patrick fez uma boa partida também nas sobras, então é sempre que precisou antecipar um jogador quando ele passou, do Façon, quando ele passou do Matheus Felipe, o Luan Patrick fez isso muito bem. E se tiver que dar mais volume para o meio-campo, o Luan Patrick também consegue subir e fazer essa volância. Por isso que é tão importante a gente ter jogadores versáteis. Então, Zaga. Cara, para mim é, mantém exatamente isso aí, que eu acho que tá de bom tamanho. Gostei muito do jogo do Matheus, do Fasson, do Luan. Os três, assim, acho que merecem mil elogios pelas partidas é, que, que acabaram fazendo contra o Paraná. Agora falando dos alas, Ataíde e Vinícius Cauê. Olha, eu trocaria os dois. Eu vou ser bem sincero com vocês. Eu, eu até gostei do jogo do Ataíde. Do Vinícius Cauê, eu não achei uma boa partida. Achei que o Vinícius Cauê, ele. Demorou muito para reagir e não conseguiu fazer uma associação tão boa com o Jader. O que, que é associar? Jogar em conjunto. O que acontecia? A bola saía aqui do Façon, chegava no Vinícius Cauê, o Jader fazia esse movimento aqui de tentar atrair e levar o marcador para o Vinícius Cauê ter essa diagonal, e o Vinícius Cauê não conseguia acompanhar essas movimentações do Jader. Óbvio que também é fruto de falta de entrosamento, óbvio que também é fruto de, de pouca pouco jogo junto dos dois, mas eu trocaria o Vinícius Cauê aqui por um dos principais jogadores desse time de aspirantes, e ninguém tem dúvida disso, eu acho que a torcida do Atlético até se empolga um pouco com ele, mas que ele é muito bom jogador, isso ninguém tem dúvida, que é o Pedrinho, que está mostrando cada vez mais uma capacidade criativa em alguns momentos ali contra a equipe do Paraná, ele deu umas pefadas muito relevantes assim, tentou botar os companheiros na cara do gol, e foi muito bem fazendo isso, mas também é o cara do dribble, é o cara da profundidade, é o cara que poderia jogar até mais à frente. Então, acho que o Pedrinho assume por esse lado. E por, pelo outro lado, eu acho que o Paranaense é um campeonato que, que você precisa agir rápido, tá ligado? Não, não tem muitos jogos, então você precisa agir mais rápido possível. Um jogador foi bem. Cara, você precisa botar esse jogador para esse jogador ter sequência. Não que o Ataíde tenha ido mal, não. Acho que o Ataíde tenha ido mal, não. Acho que ao longo de todo o jogo o Atlético jogou melhor pelo lado direito do que pelo lado esquerdo. Eu acho que no primeiro tempo ele teve até uma dificuldade de se associar com o Reinaldo, fazer essa parceria, mas tentou algumas jogadas individuais, a bola batia no pé dele e, e as coisas aconteciam. Mas acho que o Julimar foi muito bem, mostrando força física, mostrando capacidade de explorar esse corredor. Eu tenho uma grande observação. Porque eu não sei se a gente vai ter tanto espaço por jogar num campo menor, por jogar num campo de interior, por jogar num campo é, que naturalmente o, o time adversário vai estar tá muito fechadinho. Então não sei se vai ser capaz de Pedrinho e Julimar chegarem até o fundo. Mas acho que os dois também são jogadores que, que têm a possibilidade de um ataque mais posicional, de, de reter mais um pouquinho a bola, de ficar trocando passes. Então não acho que sejam jogadores. Única, de, de uma única situação só, de, de força física, de chegar até o fundo. Acho que eles conseguem trabalhar bem a bola, e, e por isso eu optaria pelos dois. Como eu falei, eu acho que a gente precisa ter organização de trás, porque lá na frente vai estar tá muito congestionado, sabe? Então, agora, olhando os volantes, eu, eu, eu tive a impressão no jogo contra o Paraná que o Juninho e Silês, em vários momentos, bateram muito cabeça. Eu vi o Juninho. É... Se destacando no primeiro tempo, o Siles se destacando no segundo, mas eles não conseguiram se destacar juntos, sabe? Então, pela partida um pouquinho acima do Siles em relação ao Juninho, eu manteria o Pablo Siles, que inclusive participou do gol numa boa acelerada para o Julimar, e, e, e mudaria aqui, botaria o Davi Araújo, que foi uma surpresa, entrou muito bem também no jogo contra o Paraná. Então, repete um pouquinho o que eu falei do Julimar aqui. Cara, é. Vamos também acreditar que, que esses jogadores precisam de uma sequência. Então, deu uma resposta, merece sequência. Deu uma resposta, merece sequência. E acho que o Davi Araújo se mostrou um cara com essa capacidade de organizar esse jogo de frente, de ter essa visão periférica, de tentar uma batida de meia distância, mas também tentar uma invertida, um passe mais complexo. Então, essa linha de quatro à frente da defesa, se eu não mudei nada. Do goleiro e da zaga, essa linha está bem alterada, né? Saiu o Vinícius Cauê para entrar o Pedrinho, saiu o Juninho para entrar o, o Davi Araújo, saiu o Silês, o, o Silês se manteve, o único que se manteve, e saiu o Ataíde para entrar o Julimar. Então, algumas mudanças. E no trio de frente, Thiago, você mudaria alguma coisa? Eu vou ser bem sincero, dos três, eu não achei que ninguém fez uma grande partida. Eu achei o Jader com dificuldade de se associar ao Vinícius Cauê, eu achei com o Jader com dificuldade de jogar numa zona mais central. Sabe? Achei que, que ele foi muito facilmente pressionado. Ah, mas ele estava sendo marcado por dois, por três. Irmão, faz parte. Faz parte. Ele está jogando no Atlético, o time do campeonato. Ele precisa ter movimentação, ele precisa ter dinâmica ali é, suficiente para quando a pressão chegar nele, ele já ter dado o passe. Sabe? Então não acho que tenha feito um grande jogo, apesar de ter botado o Rômulo na cara do gol. O Reinaldo, a mesma coisa. Achei que faltou movimentação. Achei que faltou voltar um pouquinho mais porque por exemplo esses jogadores aqui na entrelinha se eles voltam um pouquinho mais para buscar essa bola com o volante eles abrem espaço para diagonal aqui do ala também então eles poderiam ter algumas movimentações em conjunto um pouquinho mais elaboradas sabe então Reinaldo e Jader não me agradaram apesar dos dois terem criado grandes chances e o Rômulo eu acho que foi o melhor dos três sempre que o Rômulo conseguiu se antecipar à, à zaga adversária ele gerou boas situações como foi o caso do gol e a chance na trave do Reinaldo mas acho que poderia ter sido melhor. Tiago, você mudaria? Cara, eu não mudaria. Eu não mudaria, mas eu tenho, teria uma substituição no bolso. Por que eu não mudaria? Porque eu queria ver esse lado direito com o Julimar e Reinaldo, que são dois jogadores que jogam juntos há muito tempo, então tem um certo entrosamento aqui, sabe? E, e o Jader também eu acho que é um dos jogadores com mais qualidade desse time Sub-23. Então também manteria o Rômulo pelo gol também. Não pensaria. Nenhuma substituição, mas Daniel Cruz, João Pedro Moura e Jonathan são jogadores que pedem espaço e poderiam entrar nesse time aí tranquilamente, beleza? Então, basicamente, esse é o time que eu entraria em campo para enfrentar a equipe do Maringá. Se você tem alguma dúvida, se você mudaria alguma coisa, deixa aqui nos comentários que eu quero saber qual seria a sua escalação. Como eu falei, acho super justo a entrada do Daniel Cruz, a manutenção do Juninho, do Ataíde. É um grupo que tem muita qualidade. É humana, né? Tem muito muito muita capacidade ali de gerar boas situações, boas circunstâncias pelo pela qualidade do grupo. Então, é que o professor James Freitas entenda os contextos diferentes que o professor James Freitas continue potencializando esses jovens jogadores e que o Atlético continue ganhando. Beleza, rapaziada? Então é isso. Tamo junto, a nós daqui a pouquinho tem live, hein?